Bom, gente, aí eu de novo aqui. Eu dei uma polidinha nela para ver como ela ficava, né? Mais limpa, tirando um pouquinho daquela crosta. Não deu para polir muito, falta de tempo mesmo. Mas deu para ver que já dá para ver bem, ó, a transparência dela. Olha que coisa linda, né? Agora vamos ver como que ela fica na lanterna. Olha, depois de polida, ela não ficou tão amarela como ela estava. Já dá para ter uma noção melhor do que ela é. Linda, é? Alguém se arrisca a dizer o que que é? Imagina essa daqui bem polida mesmo, deixando ela bem transparente, como ela não deve ficar linda, né? Eu não tava com lixo, não tava com nada. Eu só passei ela no couro. É uma lixa pra tirar um pouco a crosta. Daqui é pra vocês verem a minha linda pedrinha de três cores. Eu ainda não descobri o que que é. Alguém se arrisca a dizer que pedra é essa? Aqui. Coisa linda, é? Esse foi meu presente do dia da eleição, né? Deus me presenteou com essa pedrinha tão linda. Eu achei que era uma bolinha de gude e era essa maravilha. E hoje foi com essa maravilha aqui. Olha que linda. Imagina ela lapidada. Pedra linda na montaria. Só um pouquinho que eu lustrei, ela já deu esse brilho. Bom, gente. E essas inclusões dentro dela, não dá pra saber o que que é. Bom, para não ficar muito longo, era só isso. Uma boa tarde a todos. Fiquem com Deus.